Olá, meu nome é Gustavo Brunetto. Ministrarei a palestra relacionada à adubação e calagem em videira. Desde já agradeço o convite e também parabenizo a todos os envolvidos na organização do evento da primeira reunião de atualização técnica sobre calagem e adubação em frutíferas. Também gostaria de destacar que essa palestra Calagem e Adubação em Videiras, ela foi organizada por mim, Gustavo Brunetto, que estou vinculado ao Departamento de Solos e Programa de Pós-Graduação em Ciência do Solo da Universidade Federal de Santa Maria, mas também contou com a ajuda na organização do Dr. Jorge Wellington de Mello, vinculado à Embrapa Uva e Vinho, e também muitas das informações que serão apresentadas nessa palestra, elas podem ser encontradas no capítulo sobre calagem e adubação em videira, no livro que ao final da minha palestra eu vou destacar que esse capítulo foi coordenado pelo colega Linco Stefanel. Também eu deixo os meus contatos na e-mail, WhatsApp e também aqueles que tiverem desejo podem acessar aqui à esquerda no QR Code. Bom, eu vou destacar inicialmente algumas regiões vitivinícolas no Brasil, que possuem as maiores áreas e produção de uva e também elaboração de vinho. Destaco inicialmente o Vale do São Francisco, que já há alguns bons anos vem produzindo uva destinada ao comércio in natura, mas também tem aumentado as áreas cultivadas, aonde a uva tem sido destinada à elaboração de vinhos espumantes. Nós temos também regiões que são vitivinícolas encontradas em outros estados, por exemplo, a Serra da Mantiqueira. Nós temos regiões no estado de São Paulo. Nós temos também uma região que já tem alguns anos de histórico, que é o Planalto Catarinense, onde vários municípios estão produzindo uva destinada à elaboração de vinho. E com destaque maior, nós temos o Rio Grande do Sul, que é o estado onde se tem uma tradição de cultivo de uva e também elaboração de vinho, sucos e espumantes. No Rio Grande do Sul, destaco a região da Campanha Gaúcha, onde é uma região mais nova do ponto de vista de cultivo da videira. Normalmente, a videira sendo cultivada em campos antes utilizados para a pecuária. A Serra do Sudeste, que já possui uma área representativa em termos de cultivo de videira. Campos de Cima da Serra, que é uma região mais próxima com a divisa de Santa Catarina, aonde também as áreas cultivadas com videira têm aumentado nos últimos anos. É uma região que já tem tradição no cultivo da macieira e outras frutíferas. E a Serra Gaúcha do Rio Grande do Sul, que é uma das regiões com uma tradição já bem consolidada do ponto de vista de cultivo de videira, elaboração de vinhos, espumantes e suco. E também eu gostaria de destacar que na safra de 2019-2020, o Brasil ele possuía aproximadamente 75 mil hectares cultivado com a videira, só o Rio Grande do Sul possuía 47 mil hectares, ou seja, uma área representativa em relação à totalidade encontrada no Brasil. E também, não só destacar a importância da videira do ponto de vista de área cultivada, mas destacar que, além da produção de uva, elaboração de vinho, espumante, sucos e outros derivados, nós temos uma movimentação financeira que ela pode ser também observada através do enoturismo, onde eu destaco que no Rio Grande do Sul nós tivemos um envolvimento de 2 milhões de pessoas ao ano, isso pessoas que visitaram locais aonde poderiam ser vinícolas e movimentar a economia do Rio Grande do Sul, e também o número de famílias que produz uva de mesa e uva de vinho e também suco, onde eu destaco em relação aqui ao estado do Rio Grande do Sul que nós temos 2.700 famílias produzindo uva para mesa e nós temos mais de 15 mil famílias produzindo uva destinada para a elaboração de vinhos e sucos. Ou seja, a vitivinicultura ela tem uma importância econômica, ela também tem uma importância social. Por quê? Porque muitas pessoas estão envolvidas em toda a cadeia produtiva.
e também movimenta muito dinheiro, não só pela produção, mas também tudo aquilo que está próximo das propriedades e também das vinícolas. Dito isso, um dos grandes objetivos que se tem quando se produz uva, além da produção que muitas vezes é comercializada considerando o peso e também em alguns momentos se valoriza a qualidade, é se ter uma preocupação muito grande de elaborar vinhos ou espumantes ou mesmo suco que possuem características que sejam bem aceitas pelo consumidor. Mas tanto a produção como a qualidade do vinho, do espumante ou do suco, ela também tem que estar alinhada com a importância e a preocupação de fazer com que a vitivinicultura ela cause baixo impacto ambiental. Principalmente o cuidado de não utilizar de forma excessiva, no caso particular, que é um tema que estará vinculado à nossa palestra, os fertilizantes. Ou seja, toda vez que fertilizantes são aplicados em quantidades excessivas, se tem um potencial de contaminação, seja do solo ou seja da água. Agora, se o objetivo é produzir e também que os produtos derivados da uva tenham qualidade, isso depende muito da própria videira, mas também depende muito de outras características, de outras variáveis, e dentro desse outro aglomerado de variáveis que impactam a produção e também a qualidade da uva e dos seus derivados, nós temos o solo. E no caso particular, falando de videira e também do solo que é encontrado nos vinhedos, é sempre importante destacar algumas características. A primeira característica, no caso particular da videira. A videira é uma planta que, nas nossas condições edafoclimáticas do Brasil, ela absorve nutrientes basicamente todo ano. Claro, com oscilações. Em alguns estágios fenológicos vai absorver mais nutrientes, em outros estágios fenológicos vai absorver menos nutrientes. Também, ela tem a característica de quê? De acumular nutrientes em órgãos perenes, principalmente nas raízes, e uma capacidade de redistribuir esses nutrientes, ou seja, os nutrientes podem sair do sistema radicular e serem alocados para outros órgãos em crescimento, principalmente folhas e cachos. Além disso, a videira ela tem uma característica que ela tem um sistema radicular que ela ocupa um grande volume de solo, muito maior, certamente, do que as culturas anuais. Isso é importante do ponto de vista de recomendação de adubação e calagem, que depois nós vamos comentar. E também, toda vez que se realizar uma análise de solo e através das variáveis encontradas no laudo de análise de solo for diagnosticado, seguindo sistemas de recomendação, que o solo é ácido e possui baixa fertilidade natural, duas coisas são necessárias. A primeira é a calagem e a segunda são as adubações. Do ponto de vista de sistemas de recomendação, nós falando aqui basicamente de Brasil, nós temos vários sistemas de recomendação de calagem e adubação. Alguns eles são organizados por estados e outros são organizados por regiões. No caso particular, nós aqui do Rio Grande do Sul e Santa Catarina, nós temos o manual de calagem e adubação que ele é utilizado pelo Rio Grande do Sul e pelo estado de Santa Catarina. Nós temos outro manual que ele é utilizado pelo estado do Paraná, tem um outro manual de calagem e adubação que é utilizado por São Paulo. Ou seja, essa recomendação de calagem e adubação, ela é também regionalizada. E aqui eu destaco para vocês, basicamente, quando comentei que se o solo é ácido, ele necessita a aplicação da calagem, qual que é o grande objetivo da aplicação da recomendação da calagem? A recomendação da aplicação do calcário em solos ácidos, ele visa basicamente, num primeiro momento, viabilizar, fazer com que o ambiente solo seja adequado para o crescimento de raízes. Isso através de quê? Primeiro, diminuindo a atividade de elementos tóxicos, principalmente o alumínio, que ocasiona danos severos no sistema radicular, inclusive da videira. E também, com a calagem, nós temos garantia de melhorar a disponibilidade de boa parte dos elementos essenciais que a videira vai necessitar. E aqui eu destaco duas situações. A primeira situação da calagem antes da implantação do vinhedo. Primeiro,
Como é que se define a necessidade? Aplica ou não aplica calcar? No caso particular aqui do Rio Grande do Sul e Santa Catarina, que vale também para outros estados, dependendo da particularidade do sistema de recomendação, nós temos a definição da necessidade de aplicar o calcário quando o pH em água for menor do que 5,5. Qual é que é a dose a ser aplicada? A dose ela baseada no índice SMP. E, alternativamente, nós utilizamos a saturação por base. A dose aplicada, ela é recomendada para que nós tenhamos uma elevação do pH do solo até 6, garantindo o quê? Eliminação do alumínio tóxico e aumento da disponibilidade de nutrientes. E no caso particular da saturação por bases, a ideia é, e a tentativa é que tenhamos ao final um valor de saturação por base próximo de 75%. Como que o calcário deve ser aplicado numa área antes da implantação do vinhedo? Ele deve ser aplicado na superfície do solo, seguido de que? Mobilização desse solo para incorporar o calcário até 20 centímetros, ou seja, a dose inteira de calcário. Quando possível, quando o solo possuir características que favoreçam, sempre é adequado tentar aplicar 1,5 vezes a dose de calcário e incorporar até 30 centímetros. Há uns anos passados, nós utilizávamos a recomendação no sentido de tentar aplicar o calcário até 40 centímetros, mas isso houve uma reformulação, saindo do precedente que nem sempre é possível se incorporar o calcário até 40 centímetros. Quando o vinhedo estiver em produção, que é outra situação, também necessidade, ou seja, aplica ou não aplica o calcário, o critério é utilizado o pH em água, também a dose ela pode ser definida, principalmente no Rio Grande do Sul e Santa Catarina, com base no índice SMP, ou alternativamente utilizando a saturação por base, uma equação que também possibilita a definição da dose, e alguns estados utilizam basicamente a saturação por base. E o calcário, no caso particular, aí no vinhedo já implantado, se recomenda o quê? Aplicar na superfície e não incorporar. Principalmente por quê? Porque a incorporação do calcário no vinhedo já implantado, ele pode causar dano ao sistema radicular. Aí se tem uma preocupação muito grande de que isso pode estimular a incidência de doenças. Pode ser fúngicas, bacterianas, e com isso se recomenda apenas aplicar na superfície e não incorporar. Porém, abro um parêntese e digo que é importante nós também realizarmos pesquisas para ver realmente verificarmos se a incorporação causa ou não causa danos ao sistema radicular e mesmo à cultura da videira. Também, se no primeiro momento nós realizamos a calagem, no segundo momento nós podemos pensar na adubação. E sempre é importante resgatar os conceitos. O que é a adubação? A adubação é o ato de aplicar nutrientes, principalmente se tem uma preocupação muito grande com nitrogênio, fósforo, potássio, para videira, boro, mais atualmente também uma preocupação com cálcio e magnésio. Que esses nutrientes eles podem ser aplicados o quê? Pelos adubos, em suas quantidades adequadas para o quê? Para suprir a demanda da planta. Ou seja, o que é uma adubação? Uma adubação, basicamente, é a diferença entre quanto o solo possui e quanto as plantas necessitam. E no caso particular da adubação, para a videira, e é verdade para outras frutíferas, nós temos três tipos de adubação, que é a adubação de pré-plantio, alguns também conceituam como plantio, tá? Em alguns momentos até pode ser utilizada como correção, a adubação de crescimento e a adubação de produção. Qual é que são os objetivos de cada uma dessas adubações? A primeira adubação de pré-plantio tem o grande objetivo de elevar os teores críticos, principalmente de fósforo e potássio, ou melhor, elevar os teores de fósforo e potássio no solo até os valores críticos ou níveis de suficiência. A adubação de crescimento, basicamente, o grande objetivo é o quê? Fornecer nitrogênio para estimular o crescimento radicular e a parte aérea. E a adubação de produção, ela tem como principal objetivo repor os nutrientes ao solo que são exportados pelos cachos de uva. Tá? Também não se tem muita certeza de quanto, ou melhor dizendo, de quais os nutrientes e a quantidade dos nutrientes que podem ser perdidas, exemplo, por lixiviação, escoamento superficial. Tá? Que também, se conhecido isso,
adubação de produção, ela poderia também considerar não só adicionar a quantidade necessária para os frutos, no caso os cachos, mas também considerando também um pouco das perdas. Qual é que são as variáveis que devem ser observadas para se definir a necessidade e também a dose de nutrientes na adubação de pré-plantio? Basicamente, os teores disponíveis de fósforo, potássio e boro e o teor de matéria orgânica, no caso, para definir a necessidade e a dose de nitrogênio. Esses teores disponíveis, os extratores, podem mudar um pouco conforme a região e os estados. No caso particular, adubação de crescimento, nós consideramos muito o teor de matéria orgânica para definir a necessidade e dose de N. E no caso particular da produção, a necessidade, a dose de nutrientes a se aplicar na produção, ela é definida considerando teores de nutrientes disponíveis no solo, mas também teores totais de nutrientes nas folhas, além da expectativa de produção. O grande objetivo sempre é nós chegarmos a teores de nutrientes que eles estejam nessa faixa como considerada como adequada, onde se tem uma estabilização da produção. Esse que é o grande objetivo. Porém, nem sempre se conhece com grande certeza quais são as faixas adequadas de nutrientes. Essa é uma dúvida que se tem e ao longo da nossa palestra nós vamos comentar um pouco alguns resultados que seriam adequados para algumas cultivares e algumas situações. No entanto, tanto a calagem como a adubação, elas são apresentadas em sistemas de recomendação, como eu comentei, que podem ser estaduais ou regionais, mas nós necessitamos sempre lembrar que um vinhedo ele está localizado nem sempre num solo muito plano, às vezes pode ser num solo com um relevo que tenha uma maior declividade, que é o caso particular aqui mostrado, e também assumir que o solo é um sistema aberto. Então, nós temos entradas de nutrientes, mas nós também temos saída. Aqui, exemplificando que parte do nutriente que é adicionado no vinhedo ele pode ser transferido por escoamento superficial. Se o solo for muito arenoso, nós podemos ter perdas por lixiviação. Nós temos uma porção de nutrientes que eles permanecem ciclando no interior do vinhedo, seja pelos resíduos da videira que são depositados, resíduos de poda, folha, mas as plantas de cobertura que estão aqui no interior do vinhedo. Nós também temos transferências que podem ser chamadas de perda por volatilização e desnitrificação. Nós temos deposição de nutrientes que podem ser derivados da atmosfera, as quantidades são baixas, mas acontecem, por exemplo, de nitrogênio. E nós temos saídas representativas, que é a quantidade de nutriente que sai pelo cacho de uva, que pode ser muito variável conforme a quantidade produzida de uva, mas também com a cultivar. E nós temos disponibilidade de nutrientes nos solos que podem ser variáveis entre os solos. Por quê? Porque os solos eles possuem diferentes capacidades da absorção de nutrientes e desorção. Isso afeta a disponibilidade de nutrientes. Ou seja, essas variáveis aqui, elas fazem com que seja a entrada e saída de nutrientes, às vezes são elas que explicam por que uma recomendação de calagem e adubação em algumas situações ela funciona melhor, e em outras situações e outros vinhedos ela não funciona tão bem. Por quê? Porque todos esses fenômenos estão acontecendo no interior de um vinhedo. Com base nisso, é sempre importante realizarmos o quê? Pesquisas regionais, estaduais, in situ, para que nós possamos gerar conhecimento que venha a aferir essas recomendações que são mais gerais, encontradas nos sistemas de calagem e adubação dos estados e de regiões. Por isso que, a partir de agora, eu vou mostrar algumas informações, conhecimentos que foram gerados em pesquisas em diferentes regiões e que são informações que podem ajudar o técnico a melhorar sua prática de manejo de calagem e de adubação nos vinhedos, com uma ênfase grande na região sul, mas vários conhecimentos também podem ser extrapolados para outras regiões. Primeiro, eu vou comentar sobre melhor número de amostras de solo e tecido a serem coletadas, níveis críticos ou níveis de suficiência de nutrientes, ou faixas também de suficiência de nutrientes em folha e solo, quais seriam as melhores doses a serem aplicadas em vinhedos,
melhores fontes de nutrientes a serem aplicadas, modos mais adequados de fornecimento de nutrientes e melhores épocas de aplicação. Primeiro, eu gostaria de destacar que nos últimos anos, vários pesquisadores, e aqui apresentando o resultado de pesquisa, se tem aumentado a preocupação desses grupos de pesquisa em gerar informações que possam ser utilizadas pelo técnico de campo. Essa é uma informação sobre o número de subamostras de solo a ser coletada por vinhedo homogêneo. Ou seja, separar o vinhedo com base no relevo, tipo de solo, cultivar, assumindo que é um vinhedo ou uma gleba homogênea. Dentro dessa gleba aqui apresentando o exemplo, onde nós temos estimativa da média F, ou seja, probabilidade de erro, nós temos parâmetros ou variáveis de solo, desde o pH até valor de CTC, e são amostras que foram coletadas no florescimento das videiras. O que significam esses números no interior da tabela? Esses números representam o quê? Eles representam o número de subamostras que podem ser coletadas aonde? Num vinhedo homogêneo. E aí, se assumindo que no solo é aceitável e normalmente se trabalha com 20% de probabilidade de erro, eu destaco aqui, em cor distinta, onde nós teríamos a necessidade de coletar uma subamostra, se a preocupação é pH, se a preocupação for matéria orgânica, 3 subamostras, se for fósforo, aumentar 52 subamostras, por quê? Porque a variabilidade de fósforo ela é muito grande, do ponto de vista da variabilidade horizontal e vertical, e assim sucessivamente para outros elementos ou variáveis de solo. Esse tipo de tabela é uma ferramenta importante para o técnico, por quê? Porque ele pode definir a sua probabilidade de erro, se ele quer um erro maior ou um erro menor, e ele pode definir, se for o caso, principalmente em vinhedos que já vêm sendo monitorados, qual é que é o melhor número de subamostra que ele pode coletar, considerando os parâmetros que ele acha mais adequado para serem analisados e observados no vinhedo. Também, dentro dessa mesma linha de raciocínio, eu apresento para vocês uma tabela considerando o melhor número de subamostras de folhas, onde nós temos também aqui na primeira coluna à esquerda a probabilidade de erro, nós temos aqui na parte superior os nutrientes, nitrogênio, fósforo, potássio, cálcio e magnésio, folhas coletadas no florescimento e mudança da cor da baga. Onde eu destaco para vocês aqui, numa cor diferente, 10% de probabilidade de erro, que normalmente também é aceita e é muito utilizada quando se fala de amostra de tecido e basicamente folha. Onde esses números no interior da tabela, eles representam e mostram qual que seria o melhor número de subamostra de folhas a serem coletadas num vinhedo homogêneo. Tá? E aí, o técnico ou vitivinicultor, ele, dependendo do elemento que ele tenha maior interesse, ele pode definir o melhor número de subamostras a ser coletado. Ou seja, tanto a tabela de solo como essa tabela mostrando informações de subamostra de tecido, isso é um refinamento, isso aqui é um upgrade em relação ao sistema de recomendação que traz normalmente um número muito aproximado de melhor número de amostras de folha de solo a serem coletadas. Geralmente, solo se trabalha de 10 a 20 subamostras, a média 15 subamostras, mostrei para vocês lá que tem a opção de você escolher como técnico e tecido, aí as recomendações são mais variadas possíveis. O segundo item que eu destaquei, que eu gostaria de comentar com vocês, que é uma informação importante para o vitivinicultor e o técnico, é sempre a busca de quais que são os níveis críticos ou faixas de suficiência de nutrientes adequadas para a videira, que é sempre uma preocupação. Ou seja, se o produtor coleta a amostra de solo, ele analisa, ele obtém o resultado de análise da amostra de tecido. A pergunta é, como que eu posso interpretar esses teores de nutrientes nas folhas, no caso particular de folha às vezes completa e às vezes somente pecíolo, para que eu tenha certeza ou maior probabilidade de acerto do ponto de vista de definir que realmente é necessário fazer a aplicação do nutriente ou às vezes não é necessário. Para isso, primeiro eu gostaria de mostrar à esquerda para vocês que nós temos várias recomendações distribuídas aqui com destaque para o Brasil e aonde nós temos faixas de nutrientes na folha, que são variáveis. Nós temos desde 24 a 30, chegando a 30 a 35, no caso particular, aqui representando nitrogênio, gramas por quilo.
E o importante é nós gerarmos também pesquisas mais regionais. Eu mostro aqui à esquerda a tabela onde nós apresentamos para diferentes nutrientes, dos macro aos micronutrientes, os níveis críticos obtidos pelo método de CND, que um colega, Danilo Rosani, numa outra palestra nesse mesmo evento, detalhou já um pouco de como que funciona, o que é o CND e a sua funcionalidade. Mas eu destaco para vocês aqui que isso representa um avanço em relação ao conhecimento mais geral que nós tínhamos em tabelas, onde nós apresentamos aqui os níveis críticos de nutrientes em folha. Quer dizer que, acima desses teores em folhas, a videira não vai responder em termos de aumento de produção. Então, o produtor, por exemplo, esses teores críticos eles foram gerados para a região da Campanha Gaúcha do Rio Grande do Sul, e nós estamos também pesquisando para a região da Serra Gaúcha, onde o produtor ele pode interpretar o resultado obtido no laudo de análise, e se o valor lá no laudo de análise for 27 gramas por quilo de nitrogênio, ele não precisa aplicar nitrogênio. Se for abaixo, sim, é necessário aplicar. E assim vale para os outros nutrientes. Só gostaria de destacar aqui o boro. Verifica o boro aqui, onde na esquerda, na tabela, nós temos valores de boro de 30 a 65 miligramas por quilo, de 45 a 53. Olha o nível crítico de boro, 34. Então, o nível crítico ele traz um valor mais preciso e ajuda muito na tomada de decisão por parte do técnico. Bom, se nós estamos falando de nível crítico, como é que nós conseguimos também chegar a esses níveis críticos? O exemplo está aqui, através de experimentos que a gente chama de experimento de calibração. E aqui eu gostaria de mostrar níveis críticos de nutriente considerando o quê? Teores na folha, no florescimento, no caso aqui na Chardonnay e na Pinot, e depois na mudança da cor, na Chardonnay e na Pinot. Aonde folhas coletadas no florescimento, nós obtivemos aqui níveis críticos de 21 gramas por quilo, próximo a isso, de Pinot 23, verifica o nível crítico aqui quando a folha foi coletada na mudança da cor da uva, de 19 a 20, ou seja, são níveis críticos um pouco menores do que aqueles observados no florescimento, esses aqui da mudança da cor. Por quê? Porque parte dos nutrientes que estavam aqui nas folhas já foram redistribuídos para os cachos. Mas esses também são informações regionais, por exemplo, obtido para Chardonnay e da Pinot, na região da Campanha Gaúcha, próxima à divisa com o Uruguai. Mas não é só a produção que o técnico produtor ele tem a preocupação em obter, ele também está preocupado com variáveis de qualidade enológica, por exemplo, sólidos solúveis totais, acidez total titulável, antocianina, outras variáveis de importância enológica. E aqui eu gostaria de mostrar para vocês que nós, como grupo de trabalhos, obtivemos aí no último ano para Chardonnay, em alguns momentos níveis críticos, em outros momentos melhores faixas de nutrientes. Exemplo aqui, vou destacar para Chardonnay, para folhas coletadas na mudança da cor, onde para se obter maiores valores de sólidos solúveis totais, os teores de N na folha coletada na mudança da cor deve estar o quê? Próximo de 20, um pouco acima de 20. Então, nessa faixa, a probabilidade é maior de se obter os maiores valores de sólidos solúveis totais. E já verificam que, para acidez total titulável, nós chegamos aos níveis críticos, 23 e 23, tá? Considerando o quê? 23 gramas de N por quilo de matéria seca, no caso de folhas coletadas no florescimento e de folhas coletadas na mudança da cor. Com isso, eu mostro que é importante se obter níveis críticos de nutrientes na folha para se obter máxima produção, mas também é possível para se obter maiores valores de variáveis enológicas. Essas variáveis são obtidas no mosto, também mostro para vocês que aqui no caso da Pinot nós não conseguimos chegar aos níveis críticos, mas nós chegamos a faixas de valores de nitrogênio mais adequados. Verifico aqui que, por exemplo, só para destacar para os sólidos solúveis totais, nós chegamos aqui em faixas um pouco acima de 20 e chegando a 25 gramas de N por quilo de matéria seca. E assim sucessivamente. Se essas pesquisas continuarem, muito provavelmente nós vamos conseguir chegarmos aos níveis críticos e não só às faixas. Também no caso particular, não apenas para nitrogênio, a pesquisa está mostrando faixas adequadas ou níveis críticos em folhas, mas também para potássio. Verifico aqui em Chardonnay, também nós chegamos a 17 gramas de potássio por quilo na folha,
e 18 na pinot. Isso para obter sempre a máxima produtividade. Isso em folhas coletadas aqui no florescimento e na mudança da cor, no caso da Chardonnay, no florescimento e na mudança da cor, no caso da Pinot. No caso particular, como quando nós fizemos a relação, estabelecemos a relação entre o que tem na folha de potássio e os sólidos solúveis totais, na folha, no florescimento e na mudança da cor, e isso aconteceu também para a acidez total titular, verifico que nós não conseguimos chegar aos níveis críticos, mas nós chegamos a faixas adequadas. Desses nutrientes, considerando os máximos valores para sólidos solúveis totais e também acidez total titular. Reforço e digo que, continuando esse tipo de ensaio a campo, provavelmente nós vamos chegar a níveis críticos. Porém, nós precisamos avançar e também chegarmos não só para Pinot e Chardonnay, nós precisamos chegar a esses valores para outras cultivares. Aqui, novamente, destaco as faixas para Pinot, considerando as melhores faixas para sólidos solúveis totais, acidez total titulável, antocianina, isso considerando folhas coletadas no florescimento e na mudança da cor. Porém, não é somente através de experimentos de campo que nós conseguimos chegar a esses níveis críticos ou faixas de nutrientes adequadas, no caso particular das folhas. Nós também já organizamos e disponibilizamos de forma gratuita o CND, que é um software onde se tem condição de se obter uma interpretação do que é adequado, o que é excessivo e o que está abaixo do normal de nutrientes em videiras. No caso particular, o que o produtor, o vitivinicultor precisa? Ele precisa de uma análise de folha, que é o que está aqui apresentado, ele precisa do software, que está gratuito, é só acessar o site aqui ou colocar o seu celular aqui, que você vai conseguir chegar na página onde ele está gratuito. Depois, inserir essas informações de análise de tecido aqui no interior do software, mandar calcular e nós vamos ter o resultado final, que é esse que está aqui. Essa linha que está aqui no zero representa a faixa que seria adequada ao nutriente, o que está acima está excessivo, o que está abaixo está deficiente. É também uma forma de se obter informação capaz de auxiliar e definir se é ou não é necessário aplicar determinado nutriente que estão aqui na parte inferior. Também, se eu falei para vocês de níveis críticos em folhas, sempre convém também argumentarmos e dizer que o solo é importante que nós tenhamos sempre valores, referências de nutrientes no solo. O que é muito difícil nós obtermos na fruticultura, inclusive no cultivo da videira. Mas também nos últimos anos, aí com sucesso e com esforço de várias pessoas, nós conseguimos chegar aonde? Nos níveis críticos de potássio no solo, na camada de 0 a 20 centímetros, que normalmente é a camada de diagnóstico, em relação à produção, onde nós conseguimos chegar ao nível crítico de 27,4 miligramas de potássio, extraído por Melick 1, e para Pinot de 23, ou seja, níveis críticos de potássio no solo muito próximo entre as duas cultivares. Isso aqui é um banco de dados de vários anos, acompanhado a campo, experimento bem controlado, onde nós também temos os níveis críticos para camada de 0 a 10 centímetros e para outras camadas. Destacar para vocês que também isso é muito relevante, que essas produções foram no máximo em torno de 7 toneladas por hectare. Então, quer dizer que se aumentar a produção muito acima de 7 toneladas por hectare, provavelmente os níveis críticos de nutrientes serão outros e provavelmente maiores, porque a planta necessita mais potássio que não esse. Também nós tentamos, em alguns casos nós tivemos sucesso, em outros nem tanto, relacionar os teores de potássio extraído por Melick 1 na camada de 0 a 20 com sólidos solúveis totais para Chardonnay e para Pinot, relacionando com acidez total titulável, no caso particular aqui para Chardonnay e para Pinot. Nem sempre nós conseguimos chegar ao nível crítico, no caso que nós chegamos a faixas mais adequadas. Por exemplo, Chardonnay seria uma faixa um pouquinho acima de 20 até próximo a 40 miligramas de potássio extraído por Melick 1 na camada de 0 a 20 centímetros. Nessa faixa, nós teríamos os maiores valores de sólidos solúveis totais, e assim, mesma linha de raciocínio segue para interpretar para as outras figuras. Se eu falei para vocês de potássio, outro elemento que é fundamental é o fósforo, aonde uma demanda que nós tínhamos há vários anos é chegarmos aos níveis críticos de fósforo extraído por Melick 1 no solo. O ano passado, nós conseguimos chegar a esse valor, 37 miligramas,
de fósforo extraído por Melick 1 na camada 0 a 20 centímetros, onde a partir desse valor a probabilidade de aumento de produção é muito baixa. Aqui verificam que é uma média entre duas cultivares, por quê? Porque elas se comportaram de maneira similar, por isso que elas estão junto. Também destacar que verifico onde nós temos menos fósforo. Olha o comportamento da planta, uma planta menor, menos produção. E olha onde nós temos mais fósforo, uma planta mais robusta, com maior vigor e uma quantidade de uva muito maior se comparado a essas plantas aqui no tratamento controle zero. Destaco para vocês que também esse nível crítico é com produção próxima de 7 a 8 toneladas. Atenção, se aumentar essa produção, provavelmente o nível crítico vai ser muito maior do que 37 miligramas, e aí a pesquisa precisa mostrar qual que seria esse nível crítico. Também gostaria de destacar que esse valor é para solos mais arenosos com baixo teor de matéria orgânica. Se for um solo mais argiloso e maior teor de matéria orgânica, provavelmente esse valor vai ser diferente. Por isso que é necessário sempre termos experimentos a campo e esse tipo de pesquisa de calibração. Se eu falei para vocês de níveis críticos em folha e em solo, gostaria de destacar rapidamente algumas informações sobre doses mais adequadas de nutrientes. Aqui eu destaco o nitrogênio, onde a pesquisa tem mostrado doses, por exemplo, para se obter produção, dose de máxima eficiência técnica, em torno de 48 kg de N por hectare. Aí tem que definir a fonte a ser aplicada. Nem sempre é fácil, aqui foi conseguido para Chardonnay, para Pinot verifico que nenhuma da safra foi possível conseguirmos. Também destaco que sempre que aumentarmos demais as doses de nitrogênio, nós vamos diminuir a antocianina, que está relacionada à coloração. Então, atenção, que tipo de uva você está buscando, que tipo de mosto você está buscando. Isso também vai diminuir sólidos solúveis totais. Provavelmente, essa diminuição de antocianinas e sólidos solúveis totais no mosto está acontecendo pelo efeito da diluição, produz mais, dilui essas duas variáveis importantes. Também nós não temos ainda níveis críticos ou melhores doses, no caso particular de nitrogênio, se pensando em vinho, mas nós temos aqui modos diferentes de fornecer nitrogênio via fertirrigação, aplicação de nitrogênio seguida de irrigação e aplicação de nitrogênio só na superfície. Verifico que o modo de aplicação e a dose afeta variáveis enológicas no vinho. Então, quer dizer que a prática de adubação, sim, ela afeta a produção, afeta a composição do mosto e tem potencial para afetar também a qualidade do vinho. No caso particular de melhores doses, no caso dose de máxima eficiência técnica para fósforo, destaco para vocês aqui 42 kg de P2O5 por hectare e 66 kg de P2O5 por hectare, isso sendo para duas cultivares, no caso Chardonnay e Pinot, que seriam doses de máxima eficiência técnica. Também isso visando produção, também destaco que essas doses são doses para solos mais arenosos, com baixo teor de matéria orgânica. Pode ser que para outros solos, com maior teor de argila, essas doses sejam um pouco mais, sejam distintas, enfim, sejam variáveis. Também no caso particular de potássio, nós relacionamos doses de K2O aplicadas no solo em relação à produção, não tivemos muito sucesso para definir a dose de máxima eficiência técnica. No caso particular, só conseguimos isso para Pinot em uma safra, nas outras safras verifico que isso não foi possível conseguirmos. Também nós tentamos relacionar as doses de K2O por hectare com variáveis enológica no mosto, nem sempre tivemos sucesso, mas nós conseguimos aqui em uma safra para Chardonnay, aonde foi essa dose máxima eficiência técnica de 45,7 kg de K2O por hectare. A partir disso, acontece um decréscimo muito grande da acidez total titulável. Então, tem que ter atenção que sim, doses mais elevadas modificam a composição do mosto. Se nós falamos de doses, convém sempre também, que é uma dúvida do técnico, do vitivinicultor, qual é que são as melhores fontes de nutrientes a serem aplicadas? Bom, fontes, nós temos várias fontes que podem ser aplicadas, fontes de fertilizantes nitrogenados, fosfatados, potássicos e resíduos orgânicos. Em virtude do tempo, eu não vou detalhar cada uma, mas são fontes encontradas no mercado. Gostaria de destacar para vocês alguns resultados de pesquisa. O primeiro é o resultado de pesquisa mostrando o efeito de duas fontes, ureia e composto orgânico, onde, aplicando 20 kg de N por hectare na forma de, no caso particular de composto,
no mesmo local, no caso do município de Bento Gonçalves, nós produzimos mais do que aplicando o mesmo 20 quilos de N na forma de ureia. Tá? Já isso não foi, essa diferença não foi tão nítida se nós considerarmos outra região, que é o município de Rosário do Sul, que é na região próxima aí à região da Campanha Gaúcha, um solo mais arenoso, onde os valores já foram mais próximos em termos da produção de uva, quando aplicou o composto e quando foi aplicado outra fonte, no caso da ureia. Por que que às vezes, tá? Às vezes não se tem um efeito tão positivo da aplicação da ureia em termos de aumento de produção? Porque as perdas dele por volatilização, elas tendem a ser maior se comparados ao composto orgânico. Isso explica em parte, não quer dizer tudo, por que que às vezes o composto orgânico, que tem uma taxa de mineralização mais lenta, vai liberando mais lentamente o nutriente, a videira ela tende a produzir. Outras fontes, nós temos resultados de pesquisa com outras fontes? Nem sempre, nós temos escassez de resultados de pesquisa sobre outras fontes a serem aplicadas. Pesquisadores e grupos de pesquisa estão trabalhando, tem um potencial aí das fontes de nitrogênio que também utilizam cálcio junto, por exemplo, nitrato de cálcio, mas a pesquisa tem que mostrar mais resultados sobre a sua eficiência do ponto de vista de aproveitamento do nitrogênio dessa fonte, bem como em termos de produção. Em relação a modos de fornecimento, como é que eu posso fornecer adotando uma estratégia onde a videira tenha capacidade mais de absorver o nutriente? Destaco para vocês aqui o rendimento quilos de uva por planta, tá, ao longo de 4 safras e, no caso particular, também destaco a variável antocianina, que para mim é uma variável muito sensível à adubação e também ao efeito climático e é determinante para a qualidade de vinho. Onde eu gostaria aqui que só ressaltar mais a última safra, onde o melhor modo de fornecer nitrogênio, nesse caso, foi o quê? Nitrogênio fornecido com fertirrigação e nitrogênio aplicado seguido de irrigação. Nós tivemos aqui as maiores produções em relação a somente a aplicação de metade da dose de nitrogênio, tá? Ou aplicação de nitrogênio sem irrigação. Então, quer dizer que a fertirrigação e aplicação de nitrogênio seguido de água é uma estratégia boa para aumentar a produção. Porém, também gostaria de destacar, e verifico aqui em todas as safras, que à medida que eu opto em aplicar nitrogênio, eu estou diminuindo a antocianina, tá? Independentemente do modo de aplicação. Os maiores teores de antocianina foram verificados aonde? No controle, onde não se aplicou nitrogênio. Mas também digo para vocês que em vários momentos é necessário aplicar nitrogênio, porque nem sempre o solo tem a capacidade de fornecer o que a planta necessita. Além disso, gostaria de destacar que esses valores de antocianina são relativamente altos, porque foram obtidos numa cultivar Alicante. Sendo assim, às vezes a aplicação de nitrogênio ela diminui a concentração de antocianina no mosto, mas enfim, em virtude da característica da cultivar, tem bastante, uma concentração elevada de antocianina, quer dizer que o impacto negativo da aplicação de nitrogênio não é tão grande. Qual é que são as melhores épocas também da aplicação de nitrogênio? Geralmente, se tem algumas informações na literatura, eu trago alguns resultados que eu julgo relevantes, tem outros que podem ser encontrados, mas eu gostaria de destacar para vocês, aqui falando particularmente do nitrogênio, que nesse primeiro gráfico apresenta o quê? O nitrogênio derivado do fertilizante, no caso particular, é aquele que a videira absorveu derivado da ureia que foi aplicado. Quando nós considerarmos aqui folhas, bagas e raques, ou seja, partes da videira, nós observamos que a videira absorveu mais ou menos em torno de 7,5% do N aplicado. Onde é que foi 90 e pouco por cento? Ele seguiu outro destino, mas a videira não conseguiu, entre aspas, enxergar, aproveitar. Qual é que foi o melhor período onde ela absorveu mais o N na brotação? Aqui, ó, 20 quilos de N aplicado na brotação. Por isso que, às vezes, se recomenda o nitrogênio também na brotação. Por quê? Porque os dados experimentais mostram que a videira está absorvendo. Bom, mas produtor aplica em outros momentos? Aplica. Às vezes aplica, por exemplo, no grão chumbinho, que é um termo muito técnico utilizado. Olha, eu vou aplicar uma parte do nitrogênio na brotação e outra parte no grão chumbinho. A pesquisa tem que mostrar que também nessa época, principalmente nas nossas condições edafoclimáticas, é um momento adequado. O bom do nitrogênio é sempre parcelar. Às vezes se recomenda algumas épocas, do ponto de vista também pensando na operação, que toda vez que você tem mais operação, você tem um custo maior. Então, sempre que é possível ir menos ao campo, você tem um custo menor. Destaco que a última informação
que boa parte do nitrogênio que a videira absorveu não veio do fertilizante, tá? Mais ou menos 96% do N veio da matéria orgânica, veio do solo. Por isso a manutenção de matéria orgânica no solo é importante, por isso que a deposição de resíduos e manutenção de plantas de cobertura é importante. Quando é que eu aplico o fósforo e o potássio adicionalmente ao nitrogênio? Preferencialmente no período final do repouso vegetativo, faz a aplicação do fósforo e potássio. Por que que se pode se fazer nesse período? Porque as perdas de fósforo e potássio no ambiente, no caso dos vinhedos, ela é infinitamente menor do que as perdas de nitrogênio. Então, nitrogênio se tem uma preocupação muito grande de parcelar para potencializar a absorção e diminuir as perdas, e no caso particular do fósforo e potássio não se tem grande preocupação com perdas, então pode ser aplicado aí no final do repouso vegetativo que se vai ter sucesso. Gostaria de destacar, como nós estamos participando de um evento onde o público é bem diverso, que nem sempre, por mais que a pesquisa ela se esforce em gerar conhecimento, nem sempre esses conhecimentos eles são facilmente obtidos. Porque nós temos várias dificuldades, tem muitas variáveis que determinam também a produção e a qualidade da uva. Gostaria de destacar algumas dificuldades que a pesquisa tem. Primeiro, se nós observarmos a primeira figura, verifico que nós temos várias cultivares. Essas cultivares, isso aqui são variáveis nutricionais, elas mostram que algumas cultivares elas são similares nutricionalmente, mas nós temos outras que são diferentes. Isso faz com que as plantas podem responder diferentemente à dose do nutriente aplicado, ao modo de aplicação, à fonte do nutriente a ser aplicado. Por isso que a pesquisa ela tem que ter a preocupação de ampliar, avaliar as respostas, as adubações em várias cultivares, não somente algumas, mas para isso é necessário tempo. Também, os porta-enxertos se comportam diferentemente. Isso aqui são valores nutricionais. Então, nós temos porta-enxertos que se comportam de uma maneira, nós temos outros que são mais similares. Mas eles possuem diferentes capacidades de absorção de nutrientes. Eles possuem eficiências de absorção de nutrientes diferentes. Então, eles não são iguais. Além disso, nós temos uma geração de informações, de conhecimento que tem mostrado que a videira ela tem capacidade de se adaptar a diferentes solos de diferentes condições. Aqui utilizando técnicas, por exemplo, essa aqui do mini rizotron, que são técnicas onde se avalia a dinâmica do crescimento de raiz, que, por exemplo, o nosso grupo aqui de Santa Maria tem trabalhado. Nós temos observado que nós temos aqui nesse gráfico distribuição de raiz, isso aqui é área de raiz ocupando o solo, superfície, melhor dizendo, de raiz ocupando o solo, onde nós temos raízes localizadas na superfície, na camada de 0 a 20, mas nós temos raízes também localizadas a 60 centímetros. E verificam que aqui são tratamentos de 0, 40 e 100 quilos de N aplicado na superfície e via fertirrigação. Dependendo do tratamento, nós temos mais e menos raiz, mas o interessante é que as raízes estão crescendo em profundidade numa região que nós temos pouco fósforo e nós temos alumínio, isso chama atenção. Então, provavelmente, ela está se adaptando ao ambiente onde nós temos pouco fósforo e nós temos mais alumínio. A pergunta é, qual que é essa adaptação? Isso aqui também aumenta o número de perguntas sobre como que a videira se comporta um solo adubado e mesmo um solo com pouco nutriente. Também gostaria de destacar que pesquisas são necessárias, um volume maior em relação a quanto DN é aportado pelas plantas de cobertura no interior dos vinhedos. Gostaria de destacar aqui a importância dos vinhedos na região da Campanha Gaúcha, onde nós temos o bioma Pampa. Eu sou um defensor árduo que é possível cultivar videiras mantendo esse bioma. Então, nós estaríamos fazendo o quê? Produzindo uva, mas mantendo o bioma pampa, e nós temos basicamente dois sistemas de manejo, cultivo, ou sistemas de produção, onde isso é possível, que é a pastagem, mas também a fruticultura. Então, sugiro para que nós tenhamos mais atenção. O bioma pampa tem uma gama de espécies que é adaptada a solos ácidos, com baixo teor de nutriente. Então, nós temos condição de mantermos essa vegetação, mesmo com algumas alterações,
nos vinhedos, no caso particular da região da Campanha Gaúcha do Rio Grande do Sul. Também entendermos melhor qual que é a quantidade de matéria seca depositada pelas plantas de cobertura, qual é que é a velocidade de decomposição dessa matéria seca sobre o solo e qual que é a taxa de mineralização, ou seja, de liberação, por exemplo, de nutrientes, exemplo aqui do nitrogênio, ao longo do ciclo da videira, pensando que parte desse N pode ser inclusive absorvido. Também é uma dúvida que nós temos, verifico aqui pela foto. Essa aqui é uma área de um produtor, onde ele faz aplicação em toda a área do fertilizante. E aqui é uma foto do experimento ao lado, conduzido pelo nosso grupo aqui, o Gepasses, onde mostra que nós temos mais plantas de cobertura na linha e na entrelinha não se desenvolve bem. Por que que isso aconteceu? Porque o histórico da adubação aqui foi na linha. Então a pergunta é: será que nós, a partir de agora, não necessitamos pensarmos melhor se é necessário aplicar também nutrientes, não só pensando na videira, mas sim também pensando na planta de cobertura? Provavelmente sim. Aí nós temos que pensar nas doses, nós temos que pensar nos melhores modos de aplicação. Ou seja, aquilo que nós achamos que é adequado, às vezes, só aplicar o nutriente pensando na videira, talvez não seja a melhor estratégia, mas nós temos que pensar em planos de cobertura. Outra demanda, outra dificuldade, uma necessidade também que nós temos é definir os balanços de nutrientes, ou seja, quanto que entra nos vinhedos e quanto que sai. Exemplo aqui, só para destacar, que é um balanço aproximado que nós fizemos aqui também, nosso grupo de pesquisa, aonde sem aplicação de nitrogênio e com aplicação de 40 quilos de N. Verifico aqui que nós temos 2% de N na folha, em torno de 6 quilos de N exportado pela planta, nós temos perda de 2% de N via volatilização. Só vou destacar para vocês aqui, sem irrigação e via fertirrigação. Verifica o aumento de N na folha, o aumento da quantidade de N exportado, demandada pela planta. Olha as perdas, 25% do N aplicado foi perdido por volatilização. Isso aqui é um dado interessante que nós não tínhamos há pouco tempo. Já quando o N, 40 quilos de N foi aplicado via fertirrigação, nós aumentamos mais o N na folha, quer dizer que a planta está aproveitando mais, nós estamos exportando mais nitrogênio, nós temos pouca perda por volatilização. Por quê? Porque provavelmente houve uma melhor infiltração dessas formas de N no solo e com isso diminuiu a perda por volatilização, que é uma estratégia, então parece que a fertirrigação também que tem essa possibilidade de diminuir as perdas. Nós temos pouca perda por desnitrificação, verifico menos de 1% do N aplicado, independentemente se é numa situação sem aplicação de N ou, no caso, aplicação através de dois modos de fornecimento. Aplicar N na superfície sem irrigação e aplicar N via fertirrigação. Esses estudos aqui, para definir essas quantidades de nitrogênio, o que é perdido, o que fica na planta, o que é exportado, isso nós necessitamos mais, em diferentes regiões, mas também em diferentes cultivares. Nós temos muito pouco esse tipo de informação ainda no Brasil, e isso é um tema a ser perseguido, pesquisado, que vai melhorar o sistema de recomendação. Também, para finalizar, dizer que as variáveis climáticas afetam bastante a produção e também o estado nutricional das plantas. Verifico aqui que nós temos destacado, no experimento com dose de nitrogênio, destacado três grupos: um primeiro grupo, segundo grupo e terceiro grupo. O que que são esses grupos aqui? Esses grupos são diferentes safras. Então, a planta, ela responde à adubação nitrogenada, isso tem acontecido também para fósforo e potássio, dependendo do ano. Por quê? Nós temos temperatura diferente, precipitação diferente. Então, as variáveis climáticas, o clima, ele tem afetado muito o comportamento produtivo e também o estado nutricional das videiras. E isso é reforçado por esse gráfico, onde nós temos aqui, só destaco para vocês, a variável safra. Verifico aqui que, independentemente da variável que foi avaliada na planta, olha o efeito da safra, do ano, das variáveis climáticas é muito grande. Por exemplo, aqui, ó, diâmetro do caule, aumento do diâmetro. Nós temos um efeito basicamente de safra. Se nós pegarmos aqui pH do mostro, é um efeito de safra, não é efeito de adubação, não é efeito de dose, de estado nutricional. E isso é importante por quê? Porque nós estamos passando os dados científicos que têm mostrado o efeito das mudanças climáticas no mundo, inclusive aqui no Brasil.
Se isso permanecer, provavelmente nós vamos ter um impacto grande em termos de produção, em termos de estado nutricional. Então, a pesquisa ela tem que se preocupar em definir melhores doses, níveis críticos, mas também pensarmos em modelos para junto colocarmos variáveis climáticas para estimarmos produção, estimarmos melhores doses. Finalizando, gostaria de dizer que se o objetivo é buscar produção, vinhos de qualidade, sucos de qualidade, espumantes também, e diminuir o impacto ambiental, isso depende muito do quê? Da videira, do solo, de outras variáveis, como mostrei para vocês, especialmente as climáticas. E para nós termos sucesso nesses objetivos, nós precisamos o quê? É pesquisa, é geração de conhecimento. Geração de conhecimento em vinhedos, preferencialmente em diferentes estados, em diferentes regiões vitivinícolas, porque muitos dos resultados que eu mostrei para vocês foram resultados obtidos em regiões vitivinícolas nos últimos anos. Então, a pesquisa é fundamental. Sem pesquisa, nós não temos como melhorar os sistemas mais gerais de recomendação de calagem e adubação. Gostaria de agradecer as instituições que eu estou vinculado, Universidade Federal de Santa Maria, Departamento de Solos, Programa de Pós-Graduação em Ciência do Solo, também o Programa de Pós-Graduação em Agroecossistema da Federal de Santa Catarina, onde eu oriento no mestrado e doutorado, as agências financiadoras, CAPES, CNPq, FINEP, FAPERGS, sem recursos é impossível nós obtermos resultados de qualidade, por isso que o fomento à pesquisa, o investimento de recursos para viabilizar a bolsa de iniciação científica, mestrado e doutorado, e também recursos para que nós possamos gerar informação para melhorar os sistemas de recomendação e essas informações serem utilizadas pelos produtores é fundamental. Nós precisamos de recursos que sejam recursos para fomentar pesquisas que venham ajudar a cadeia produtiva. Também agradeço as instituições colaboradoras, que sozinho, como instituição, é muito difícil se avançar, especialmente com qualidade. Então, as parcerias, as colaborações de vários pesquisadores de diferentes instituições é fundamental. Também destaco a colaboração da iniciativa privada, que a iniciativa privada tem um papel importante também no sentido de ajudar, e nós temos obtido essas ajudas, viabilizando áreas experimentais, viabilizando recursos para mantermos estudantes. Então, junto com o esforço de todos, nós conseguimos avançar com qualidade. E terminando, muitas destas informações que eu apresentei para você foram obtidas pelo Grupo GPASSES, não só por ele também, mas também por outras instituições. Então, agradeço a todos aqueles que participam, já passaram pelo Grupo GPASSES, no sentido de agradecer o estudante de iniciação científica, o mestrando, o doutorando, o pós-doutorando e também pesquisadores e colaboradores da UFSM e fora da UFSM que participam do GPASS. Muitas dessas informações que eu mostrei é fruto do trabalho coletivo. Também gostaria de dizer que outras informações adicionais à minha fala podem ser obtidas aqui no capítulo de calagem e adubação em videira, onde o primeiro autor é o Stefanello, onde ele e outros autores, onde eu também participo, estão apresentando informações adicionais à minha fala. Esse livro ele pode ser obtido também através desse e-mail, que é um livro onde também apresenta informações de outras frutíferas. Então, meu muito obrigado à comissão organizadora, deixo aqui o meu contato, o meu e-mail, e também aqueles que quiserem outras informações, que podem me contatar via Instagram também, essas informações adicionais podem ser obtidas do grupo GPASSES, é só apontar o seu celular que você vai ter acesso a essas informações. Então, meu muito obrigado, desejo um bom restante de evento a todos, e também estarei disponível a tirar dúvidas durante a minha apresentação. Muito obrigado.